Nós temos uma atração que vai cantar bonito. É a primeira vez que ele vem ao meu programa. É um convidado do Caju e do Castanha que vem junto participar conosco. E também o Caju e Castanha trouxe hoje, porque ele nos ajudou em uma causa. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Vamos receber agora ele, esse menino arrebenta, Norte, Nordeste, sucesso total, e São Paulo também. Vamos receber Romero Silva. Aqui toca o seu sucesso. Essa vai para os apaixonados. Garçom, traga mais uma cerveja em minha mesa, que hoje eu quero acabar com essa tristeza, para esquecer a mulher que me deixou. Oh, oh. Garçom, daqui a pouco sei que ela vai chegar com outro cara só para me provocar, se entregando na maior cena de amor. Garçom, eu estou sofrendo demais na minha vida, pede pra outro a minha mulher querida, por isso hoje sou obrigado a beber. Não consegue esquecer. Garçom, diga pra ela que eu ando aborrecido, tô me sentindo um objeto esquecido, muito carente sem ter alguém para amar. Estou bebendo, posso fazer coisa errada, se eu cair me deite ali na calçada, a minha conta depois eu venho pagar. Garçom, eu estou sofrendo demais na minha vida, pede pra outro a minha mulher querida, por isso hoje sou obrigado a beber. Garçom, quem tanto ama, se vai dormir, fica rolando na cama, por mais que tente, não consegue esquecer. Garçom, eu tô sofrendo demais na minha vida, pede pra outro a minha mulher querida, por isso hoje sou obrigado a beber. Beleza, muito bom receber você aqui. E olha, sucessão. Alô. Aí, opa, né? Obrigado. Maravilha. Prazer é todo meu, Cidinha. Prazer. Volta mais vezes, eu vou ficar muito feliz de te receber. Com certeza. Hoje nós estamos com o horário meio espremidinho, mas é meu convidado para uma maravilha. Próxima. Maravilha, agradeço, um abraço para você, obrigado pelo espaço, um abraço para os meus padrinhos musical Caju e Castanha, Caju Edson Castanha. Júnior. Valeu, abraço, gente! Obrigado! Já vai estar aqui com a gente. Com certeza, daqui a Vamos pouquinho. Vamos passar o telefone para show. Opa! É 011 São Paulo, 982-45-2266. 011-982-45-2266, São Paulo. Só conferir aqui. Obrigado! Já
Chácara Sorriso fica localizada a poucos minutos de São Paulo, a 65 quilômetros de São Paulo, no quilômetro 43 da rodovia Fernão Dias. Local aconchegante onde você poderá descansar e relaxar com total privacidade e conforto. Chácara Sorriso. Acesse agora o nosso site www.chacarasorriso.com.br. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material gravamusic@gmail.com ou ligue 35 3291 3378. Sorriso e Companhia Unidade 2. Uma linda chácara num local aprazível. Apenas 40 minutos de São Paulo, em Atibaia. O segundo melhor clima do mundo. Ampla área para o seu churrasco, lazer, piscinas, playground e muito mais. Para o seu fim de semana e temporadas. Sorriso e Companhia Unidade 2. O melhor para o seu lazer.